Galera, estou aqui para apresentar aqui, deixa esse registro aqui, com esse bonito passarinho que eu estou com ele aqui em mão. Eu pego uma BR aí, é muito movimentada o trânsito de carro essa hora. Eu acabei de chegar com ele aí. Sofri um acidente aí. Eu encontrei ele caído na via aí. É um passarinho muito comum aqui no semiárido nosso aqui. Ele arrepia essa cacurutazinha vermelhinha assim, ó. Ó. Passarinho muito bonito. Ele tá bastante machucado. Não sei não se ele vai sobreviver. Ele tá muito machucado. O passarinho aqui tá se bulindo ainda. Como qualquer acidente pode acontecer com um ser humano, com um bicho, um pássaro. Então, aconteceu com esse passarinhozinho aqui, trouxe ele para ver se ele sobrevive. E o acidente é coisa que a gente não prevê. A gente tem que se cuidar. Assim como poderia ser com um pássaro, pode ser com um humano. Então, pro canal aí, eu deixo esse belíssimo registro aí. Fiz o que pude. Se sobrevivo ou não. Eu não posso fazer mais do que isso. Trouxe para um algum bicho predador não encontrar ele, uma raposa, ou mesmo até um gato de casa, como ali já provavelmente é muito próximo à cidade. Vinha acontecer pegar ele por uma fatalidade dessa, que ele está muito aí com essa acidente que ele sofreu. Então é isso aí, vídeo de um passarinho atropelado na estrada, mostrando a vocês aí, muito comum esse pássaro aqui, um belíssimo pássaro. Vê que, Henrique, dá um zoom aí, ele levanta essa cacurutazinha aqui, ó, a cabeleira dele fica, ó, muito bonita, ó. Ele ainda tá vivo. Vou guardar ele aqui dentro de casa para ver se ele reage aí. Então é isso aí, vídeo desse passarinho atropelado na estrada. Se vocês tiverem gostado aí, esse ato de ser humano que eu fiz aí, gostasse desse vídeo aí, se inscreva no nosso canal, dá o like fazendo um comentário aí. Valeu!